Olá, alunos do Guitarpedia. Esta é mais uma aula em que vamos abordar os arpejos com o uso do sweep. Vamos lá? Bom, primeiro esse estudo ele está na tonalidade de Ré menor. Ré menor relativo de Fá. Ré menor nós temos as notas Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si bemol, Dó e Ré. Então a armadura de clave fica com o acidente de Si bemol. Na tonalidade de Ré menor, temos as tríades de Ré menor, Mi diminuto, Fá maior, Sol menor, Lá menor, Si bemol maior e Dó maior. Vamos entender então o que está acontecendo na harmonia. Eu tenho Ré menor, primeiro grau, Dó maior, sétimo grau, Sol maior. Bom, o Sol deveria ser na escala de Ré menor, o Sol menor. Então por que ele está aqui como Sol maior? Neste caso, Sol maior pode ser analisado de formas diferentes. Pode ser pensado como dominante secundário de Dó maior. Dó maior é sétimo grau de Ré menor. Logo, o Sol seria o quinto do 7. Porém, repare que Sol maior não resolve no acorde de Dó maior. Depois do Sol, temos o acorde de Si bemol maior. Logo, caracteriza-se a cadência de engano, que é quando a resolução se dá em um outro lugar que não o esperado pelo acorde dominante. Podemos analisar também o Sol maior como quarto grau de Ré menor melódico. Essa análise é típica dos jazzistas. Bom, dúvidas? Entre na seção harmonia da parte de Guitarpedia. Primeiro, antes de passar as notas, eu vou passar como que vai ficar o padrão do sweep para a mão direita. A gente só vai utilizar as duas cordas, tá? Então a corda Si e a corda Mi, as duas primeiras cordas, corda Mi e Si. Então o padrão fica paletada para baixo na corda Si, paletada para baixo na corda Mi, e aí depois paletada para cima na corda Mi. Então vai ficar baixo, baixo, cima, baixo, baixo, cima. Repita aí comigo. Ponto A. Baixo, baixo, cima, baixo, baixo, cima, baixo, baixo, cima, baixo, baixo, cima, baixo, baixo, cima. Ponto B. Então, repita um pouco isso para você ficar com esse padrão na mão. Então a gente vai começar exatamente no arpejo de Ré menor. Então esse arpejo, então, ele vai ser Ré, Fá, Lá, exatamente na ordem. Então Ré na casa 15, segunda corda, corda Si. Depois dedo 1 na corda. Não, a gente já sabe todas as notas, então agora hora de estudar. Vamos lá? 1, 2, 3...